nada. E vamos ao que interessa, né? Data marcada da nossa BMW. Então já arrasta pra cima, já compartilha esse vídeo e me marca. Pra melhorar ainda mais pra vocês, além dos 5 números premiados que temos de R$2.000, ainda vou colocar pra vocês mais 20. Mais 20 números premiados de R$500. Então é várias chances de você ganhar. Últimos por cento, últimos dias, resultado já é dia 15/6 da nossa BMW. Com kit M original, teto solar, suspensão A, se liga, olha isso aí. Rodão aro 20 da BMW X6, que essa roda você não encontra para comprar. Stage 2 é chipada, meu velho. É cada tiro na descarga, cada labareta de fogo desse tamanho. Com descarga direta e pedal shift. Vou levar para você em qualquer lugar do Brasil, pessoalmente. E lembrando, vai com o tanque cheio e PVA pago. Fechou? Tamo junto então, clica no link, 39 centavos, a maior promoção. 5 números premiados ainda de R$2.000 e 20 números premiados de R$500. Várias chances de ganhar. Então clica no link e participa. Vou jogar para você um videozinho bom. Vídeozinho pesado, hein, galera? Estamos chegando aí, ó. É pra incomodar, né? Papai Begorete lá na dianteira, lá. Pedro Jaime. Ó. Dois vermelhos da frente aí, tá na ação, viu, galera? No Instagram deles lá. Demorado e Pedro Jaime. Um desses dois tem que ser dele. Como esse, é? Esse caminhão ali eu tentei comprar já. Ah, quase não dormiu, ansioso. Certeza. Não, olha aqui minhas unhas. Olha lá, o cara tem ansiedade, cara. Tá machucado, doido, assim, ó. Eu vou mexer no caminhão, rasga assim, ó. E choque toda hora. 4 horas da manhã limpando o caminhão. Ah! Meu Deus! Tô vivendo meus sonhos, só lá de trás. É isso aqui que eu sonhava. Olha aí. Chega, arrepia. Só dá pra mostrar o de cá, né? Que eu fui rapar os cabelos do braço, rapei o de cá. Esqueci de rapar o de cá. A mão que você tava usando a direto no... Eu passei daqui, eu passei pro saco, aí eu esqueci de rapar de cá. Mas vai aonde, nega? Tamo chegando. Olha lá, amarelão. Olha lá, tem dois. Vendedor sincero lá atrás. O vendedor sincero, pelo menos, ele tá representando a princesa. Hã? Você tá doido. Me matava, doido. Chegava segunda e não chegava o domingo. Tchau. Saiu no canal 7008 aí. Se eu tivesse me falado que ia filmar, eu ia voltar pra ter. Realizou um sonho. 7008 filmes. Ah, mas tá. Três dedos aí. Meu Deus, não. Alto. Passo alto, vamos voltar de novo. Ela faz popô, faz? Receba o seu doce. Como é?
Ou é ou não é, né? Ou não é. Olha lá o evento, ó. Mostra lá. Já deu no atende, vem desqualificado o carro, doido. Olha lá, o farol de milha tá desligado. Vamos virar ali, você grita aí pra ligar os milha. Liga os milha! Os milha! Os milha! Só para a chocada. Oh, meu Deus! Lá dentro vai tomar mais pra vocês aí, galera. Minha polícia sonar lá. Um pouquinho pega mesmo, né? Diretamente de Patos de Minas pro evento Bravo. É nóis. Chegamos a fazer bagunça. Os Bravos que chegam. É nóis. Chama na catraca, El. E aí, meu velho? A rapaziada. Vai, Popó. Bom ou não? E aí, bom? Ah, deixa eu pegar uma distancinha e popó, meu amigo. Vai ser popó na orelha de todo mundo agora. Certeza? Certeza! Vai no caminhão amarelo chegar um pouquinho lá pra nós sair e filmar junto, né? Aí, pô, o Alex não está. Aê, ó. Ah, não, você não toma um caedrão. Alô? Todo mundo ansioso pelo popó. Aí. Ah, meu! Aí, olha só, vem só lá agora.
esse carro é afrontoso demais, doido. Aí o pessoal tá esperando o popó. Já é? Aí sim, cadê o pé? Até agora? Dá uma puxada aí. Cadê? Chama na catraca. Oh, meu, oh, meu Deus. Oi. Ei, vamos aparecer no YouTube? E o Spec? Acho que ele tá vindo. Será que tá vindo? O Murilo tá procurando ele. O que que tem a me dizer? Bugamos ou não bugamos? Sem palavra. Parou o rolê ou não parou? Oh, meu Deus! Imagina qual é o rolê agora.
Partindo da mureta, mas aí não acerta eu não. Me diz. E o bonecão? É doido também, né? É doido. É do nível dele. Perguntar pra ele como foi. Tem a dizer? Faltou gostosinho aqui, ó. Faltou gostosinho. Meu Deus. Olha lá, olha lá. Ó, o copiloto aqui não tem a bunda. Dá mesmo pra ir acelerar. Aqui tem um aqui que fica massa no meio. Não te anima, né? Vai. Cara, mas eu vou falar pra você, tá, Celso? Acho que foi a música que ele botou e incorporou nele aqui. Cara, não sei. Não, é entrega, falei assim. Mostra pro ponto. Ele ligeiro pra falar. Ele tava com a dúvida se aqui se carregava ou escorregava. Disse, olha aqui, bocão, escorrega. Só segundo. Você viu, né? Vamos para o outro aqui daqui a pouquinho. Pronto, achar maior. Os caras estão me intimando e vai fazer eu deixar minha caminhonete aqui para acabar mesmo. É hoje, filho. Vamos operar. É hoje. Vamos operar o filho. Tem que operar? Meu Deus. Os guardas lá dentro estão passando já, ué. Esse aqui é o que sofre com a rolando. Pois você vai esperar. Olha o orelha aqui, esse aqui é um homem. O homem tá aqui, ó. Sou fã desse cara aqui, viu? O cara que bota o trem pra cuspir. Inclusive, aí, ele chamou pra andar na caminhonete dele, ele cuspiu a turbina dela. O negócio é que falou, é plástico ou não é? Não, não sai fora, vem outro. É. Mas também eu tava lá do lado de lá, eu tenho que fazer um trifão já desse aqui, ué. Acontece, né, turma? Mais. Vamos arrumar. Irmão, obrigado mais uma vez, você é foda. Obrigado ao nosso cameraman aí, ó. Tchau, tchau, tchau. Falou.